Então já pode começar. Bom, pessoal, vamos agora para o segundo curso do dia, certo? Vamos para odontologia, onde teremos Larissa, Nicole e Fernando. A Alice, ela teve uma complicaçãozinha de saúde, mas tudo certo. Então, eu passo a palavra agora para o pessoal apresentar esse curso. Já vão compartilhando a live, tá? Vão seguindo nosso Instagram e fiquem agora com a odontologia. Passo a palavra para vocês. Boa tarde, espero que todo mundo esteja conseguindo me ouvir. Meu nome é Fernando, estou aqui com vocês hoje, né, a convite do MSE, para falar sobre um pouquinho do curso que eu escolhi, a odontologia, né, esse curso maravilhoso que, além de transformar sorrisos, transforma vidas e proporciona felicidade para várias pessoas, né? Então, acho que pode passar um slide. Quem somos? Meu nome é Fernando Marques, eu tenho 20 anos, curso odontologia na Universidade Potiguar, atualmente estou no quinto período. Estou aqui com Larissa Rocha e com Nicole Diner, que vão se apresentar. Infelizmente, a Alicia Bellarmino, também é uma colega nossa, não vai poder apresentar sobre o curso de odontologia hoje, devido a alguns problemas de saúde, mas desde já eu queria deixar aqui meu agradecimento profundo para ela, que nos ajudou na construção desse trabalho maravilhoso. Pode passar. Vamos lá, falar um pouco sobre mim, né? Por que eu escolhi odontologia? Hoje eu tenho 20 anos, eu entrei no curso quando eu tinha 18, assim que eu acabei o ensino médio. Terminei o terceiro ano. E, para ser bem sincero com vocês, eu entrei nesse curso meio que de paraquedas. Quando eu fazia ensino médio, eu era atleta, e tinha um sonho de ser atleta profissional. Mas acabou que eu não consegui, né? Devido à falta de oportunidades, pelo lugar que eu moro, né? Eu jogava basquete e levava muito a sério. E aí eu parei de. Tive que parar, né? Porque a responsabilidade chega para todos. Tive que parar e hoje eu vejo o basquete como um grande amor, mas como um hobby. E aí eu entrei na odontologia. Com orientações dos meus pais, do meu padrasto também. Entrei na odontologia de paraquedas, mas foi um amor à primeira vista, eu digo, porque eu me apaixonei pelo curso e fui me dedicando cada vez mais, gostando do curso. E hoje estou no quinto período de odontologia, me sinto muito feliz. E é isso, eu caí de paraquedas e acabei me apaixonando. E é até bom para vocês verem, porque é uma experiência bem diferente, né? Tem gente que já nasce querendo odontologia, ou querendo ser médico, ou querendo ser engenheiro. E eu não. Eu meio que escolhi nas últimas, né? Mas é uma experiência minha que deu super certo, né? E agradeço muito pelo convite. Estou gostando muito de estar aqui. E agora passo a palavra para as outras meninas se apresentarem. Primeiramente, boa tarde a todos. Queria agradecer o convite feito pela equipe organizadora desse evento. Diferente de Fernando, que caiu de paraquedas no curso de odontologia, eu fui totalmente diferente. Eu sempre sonhei em fazer odontologia. Eu costumo dizer que eu sou igual aquele pessoal que é criança, brinca de médica porque tem sonho de ser médica. Eu era criança e eu brincava de ser dentista, porque era um grande sonho para mim. E entrar no curso de odontologia, a cada dia que se passa, eu venho me realizando cada vez mais. É uma profissão, assim, engrandecedora, uma coisa que só você vivendo você consegue explicar, porque até me fogem palavras para especificar exatamente o que é a sensação de cursar odontologia, de fazer odontologia. Então, assim, eu sou um pouco suspeita em falar, porque é a minha paixão, a minha realização é ser aluna do curso de odontologia. E é isso. Larissa? Deixa eu ligar aqui. Olá, boa tarde a todos. Grata também por estar aqui.
né, a gente falar um pouquinho da nossa pequena trajetória, porque somos estudantes ainda. A minha trajetória até a odontologia também é um pouco diferente da de Fernanda e da de Nicole. Eu já sou formada em serviço social, fiz especialidade, né, sou especialista em saúde pública, atuei durante 3 anos, mas não era um curso qual me satisfazia. Eu não me sentia feliz, assim, me sentia até um pouco frustrada, porque não me dava o que eu mais queria, que era autonomia e liberdade. E por incentivo do meu esposo, que é dentista, ele disse, por que você não faz odonto? Eu fiz, né? E, assim, a área da saúde sempre me cativou muito, mas a odontologia não era um curso qual eu tinha idealizado para a minha vida. Mas eu fiz, eu só vou saber se eu tentar, se eu vou gostar ou não. E tentei, assim, mergulhei realmente de cabeça. E é um curso o qual eu estou me identificando a cada dia mais, porque é um curso que promove saúde, promove qualidade de vida ao paciente, aumenta a autoestima, e é um curso cativante, né? O qual a gente lidar com pessoas, com diversos tipos de pessoas, diversas experiências de vida, e que a gente aprende também, né? A gente sempre fala que a odontologia é uma via de mão dupla, a gente aprende todos os dias, e os pacientes também nos ensinam a ser até uma pessoa melhor e um profissional melhor, porque a gente precisa estudar, precisa se atualizar cada dia mais para prestar uma saúde bucal ao paciente, que é ideal, não é só uma saúde bucal, como uma saúde como um todo ao paciente. E é isso. O curso de odontologia, ele é um curso de bacharelado, tem duração de 5 anos, ele é composto por 10 períodos, e a nossa grade curricular é composta de aulas teóricas, práticas, clínicas e laboratoriais. O que são isso? As aulas práticas, a gente inicia desde os primeiros períodos, quando a gente vai estudar anatomia do corpo todo, que a gente estuda essa anatomia do corpo todo, a anatomia da cabeça e do pescoço, que é onde a gente vê mais especificamente as áreas que nós vamos atuar. A parte clínica é a parte prática propriamente dito, que é quando a gente vai atender o paciente, mas inicialmente a gente começa atendendo nossos colegas. Não sei se vocês sabem, mas durante a faculdade a gente escolhe uma dupla, onde tudo vai ser feito entre eu e essa dupla. O que eu faço na minha dupla faz em mim, entendeu? Que é nessa parte de clínica, para logo em seguida a gente poder passar para o paciente propriamente dito. E a parte de laboratório é quando a gente vai, como é que eu posso dizer, treinando a mão para fazer restaurações boas. Primeiro a gente faz tudo em manequins, que são bonecos, e é nesses manequins que a gente desenvolve a habilidade manual, que é exatamente nesses laboratórios. Pode passar. Quais são as vantagens de cursar odontologia? Contribui bastante para a saúde das pessoas, porque o dentista, não sei se vocês sabem, mas a maioria dos dentistas trabalham lado a lado com o médico, com o fisioterapeuta, com o enfermeiro. Nós não trabalhamos sozinhos, a gente trabalha em conjunto com outros profissionais também. Possuímos um papel fundamental nas pessoas, pois devolvemos sorrisos, autoestima. Quem é que não tem vontade de ter um sorriso bonito? Quem é que não tem vontade de ter uns dentes bem bonitos, né? E no campo de atuação é bastante amplo, a gente vai até detalhar mais um pouco aqui para vocês, que creio que a maioria não conheça o campo que a gente pode atuar, até onde a gente pode atuar, e abre muitas portas para o mercado de trabalho, né? Porque a gente pode trabalhar em vários ambientes, tanto em consultório, como home care, como em ambiente hospitalar. Então, assim, no decorrer da apresentação, nós vamos detalhar mais um pouco isso para vocês também. Pode passar.
Acho que Larissa tá. Larissa? Ah, estava demorando aqui para destravar. Sumiu aqui o slide para mim. A gente tá te ouvindo direitinho. É, para mim não estou conseguindo ver. É, a gente achou importante trazer para vocês mito e verdade, né? Porque a gente vê tanta coisa na internet e a gente não sabe ao certo o que seria verdade ou mito na odontologia. Vou passar. Bom, uma das perguntas mais frequentes que a gente ouve, né? Se é verdade que a odontologia tem muito gasto com o curso, se o curso é um curso caro. Não vou mentir para vocês. Não é um curso barato, tá? É, além da mensalidade, se você for fazer numa instituição privada, né, que gira em torno de 2.400, 2.200, dependendo da faculdade, você gasta também com o material. O que seria esse material? São instrumentais para você poder realizar a prática. Né? E assim, esses instrumentais eles variam de semestre a semestre. Por exemplo, os meninos vão falar mais um pouco lá na frente sobre a especialidade. É, se você for agora pagar nesse semestre endodontia, que no caso é para realizar canal, você precisa de um material específico para pagar essa disciplina. Se você for estudar dentística, você também precisa de um material específico para essa disciplina, para poder praticar. É, aí você me pergunta, nossa, então é um curso inacessível? Não, até porque na minha sala, assim, tem pessoas que trabalham, tem pessoas que ralam duro, assim, para poder pagar o curso e também comprar os materiais. O curso você pode, hoje em dia, financiar pelo FIES, né, tá mais acessível, tanto na minha instituição como no Unifacex, como também na UNP tem o FIES. E a questão do material, você pode dividir com a sua dupla, como o Nicole falou, nós escolhemos uma dupla durante o curso. Você pode dividir com essa sua dupla, ou você pode também comprar o um material já utilizado por outro profissional. Por exemplo, uma lista de cirurgia que seria R$ 1.000, você pode comprar de repente o um material por 500. Lembrando que. Você me pergunta, nossa, eu vou comprar esse material e não vou mais usar? Não, é o material é seu. Se você pensar, nossa, é um gasto, você tem que pensar por outro lado, é um investimento. Porque esse material vai ficar para você. Se você tiver um zelo com esse material, você vai usar durante sua trajetória toda como profissional. Então, assim, é pensar que é um investimento. E eu costumo sempre dizer, quando realmente a gente quer, se for um sonho, uma vontade de fazer odontologia, de cursar odontologia, aperta de um lado, aperta de outro e vai dando certo. Tem pessoas que vendem docinho, vendem, né, lanches, a gente vê na faculdade, e tudo isso para pagar o curso, para pagar os materiais. E vai chegar um período, geralmente no sétimo, que você não vai precisar mais pagar material, porque você já vai ter todos e já é o final do curso, né? Isso é só realmente quando a gente vai pagando as disciplinas novas, como dentística, pério, rádio. Então, é necessário um material novo para cada disciplina que a gente ainda não tenha cursado. Pode passar. E só O curso da... interrompendo aqui um pouquinho. Pode falar. É, em relação ao gasto de material, se é muito, são valores altos, mas não são valores absurdos que você dividindo não dê para você pagar, entendeu? Então é uma coisa que dá para você se organizar, pagar direitinho, tudo é questão de organização, você sendo organizado. É, tendo cuidado, economizando, fazendo por onde, pode comprar de outra pessoa, compra mais barato. Então, assim, não é impossível. Isso não é um ponto, não vejo como um ponto negativo para que você não faça o curso. Ah, eu não tenho condições, como é que eu vou ter dinheiro para pagar um material tão caro? Simplesmente o dinheiro sai de onde você menos espera. Então, assim, o mais difícil é você entrar, depois que está lá dentro.
tudo se resolve, se organiza, tudo dá certo. Pode continuar, Lari. Não vejam isso como um empecilho, né? Como eu disse, se a gente for ver, for pensar pelo lado negativo como um gasto, realmente a gente não faz nada, né? Porque tudo a gente gasta. Tem que pensar pelo lado do investimento, pelo lado positivo da coisa. E você vai ter retorno, né? Futuramente. É um tempo, vamos dizer, difícil que você vai enfrentar, mas você vai ter o retorno. E, assim, o curso de odontologia é fácil. Eu costumo dizer que quando a gente faz, né? É um curso que precisa realmente de dedicação, não é um curso que você vai decorar e vai fazer a prova e vai dar certo. Até porque é um curso que precisa de foco, você precisa realmente estudar, porque você vai lidar com pessoas, vai lidar com vida, vai lidar com saúde. Então, você precisa saber o que está fazendo, você precisa aprender para colocar em prática, né? Como a gente disse, o curso ele é muito prático, então a gente estuda no início do curso a teoria para colocar em prática no paciente, no colega. Então, a gente realmente precisa saber o que está fazendo. Então, assim, vai passar por noites em claro estudando. São livros e mais livros. É um curso muito minucioso. São várias especialidades, várias áreas. E, realmente, a gente precisa se dedicar para entender que a odontologia é muito ampla, muito rica e precisa, assim, de conhecimento e dedicação para a gente colocar em prática o que aprende, né? Pode passar. Gente, se tiverem pergunta, podem interromper, viu? Fiquem à vontade. Não posso ver sangue. Não posso ver sangue que eu passo mal. Melhor não fazer odonto. Não vou dizer nem que... Não tá chegando. As perguntas aqui que estão fazendo dentro desse... Do chat? É no YouTube que tá aqui. Acho que tá no chat do YouTube. Ah, tá. Aí eu acho que a gente pode responder no final, né? Ah, é melhor a gente não... Pode ser. Pronto. Se tiver... No final a gente responde todas as dúvidas. Pronto. E, ó, vamos lá. Tá. Se quiser, posso responder agora, sem problema. Acho melhor no final, responde todos de uma vez. Fica melhor. Tá. Não posso... Pensando que eu passo mal, melhor não fazer odonto. Eu não posso dizer nem que sim, nem que não, né? Mas é um curso que a gente costuma até falar, é cruento, né? São procedimentos cruentos, não curso, são procedimentos cruentos, são procedimentos sangrantes. Dificilmente você vai realizar um procedimento que você não vai ver um sangue, por exemplo. Então, assim, se odontologia é o seu sonho, você tem muita vontade de fazer odonto, tem que trabalhar isso em você, porque realmente é um curso que a gente vai ver procedimentos com sangue. E assim, até um fio dental que a gente passa no paciente pode sangrar, né? Então, são ver a presença do sangue, então tem que ser trabalhado. Pode passar. O mercado está saturado? Essa é uma pergunta bem comum, né? Que a gente costuma ver em todas as, acho que, palestras relativas a curso. Quando se trata de saturado, a gente entende o quê? Uma coisa que não vale mais a pena, que tem muita gente. A odontologia, e principalmente no Brasil, dos países que tem mais profissionais de odontologia é aqui. Mas isso não é um empecilho, e sim até, vamos dizer, uma forma positiva da gente buscar seu diferencial, né? Então, é um curso que você precisa realmente se destacar, você precisa se comprometer para se destacar e ser um bom profissional. E assim, quando a gente pergunta, o mercado está saturado, eu acho que é para quem, assim, tem medo do novo, não quer se desafiar, e não quer buscar ser o melhor, porque acho que quando você é o melhor em qualquer coisa que você se propõe a fazer, você vai se destacar e você não vai ficar para trás. Então, eu acho que é muita questão do profissional e não do curso. Mas
Odontologia tem muitos profissionais, mas cabe a você a buscar o seu campo de atuação e se destacar e ser o melhor. Eu tenho certeza que você vai. Oi? Ah, uma coisa que eu ia falar, desculpa interromper. Ia destacar aqui, o destaque, ele vem com a prática, né? Ele vem com o tempo, mas assim. Você precisa ter a dedicação, né, a determinação desde o início do curso para que você consiga construir esse destaque, né? Não é que você, eu já nasci com um dom de, sei lá, ir para alguma especialidade da odontologia. Não, é com a prática, porque eu costumo muito falar isso e escutar também, a odontologia é um curso prático. Prática o tempo todo, você necessita de prática, de dedicação, para que você consiga alcançar esses destaques. E alcançar a perfeição, né? Querendo ou não, nós somos artistas, né? E assim, como o Fernando bem colocou, é muito importante até a gente dizer seu nome profissional e o profissional, quem vai, o que será, quem será você, ele é trilhado desde a faculdade, né? Então, assim, desde o primeiro dia que você começa a estudar odontologia, você vai caminhar, você vai trilhando o seu caminho e trilhando o seu nome. E é um curso que você vai ver colegas que se destacam em algumas especialidades na hora da prática. E você vai ver, talvez, que você não se destaque nessa especialidade e se destaque em outra, porque é um curso, como o Fernando colocou, prático. Então, às vezes você fica, nossa, isso não dá para mim, caramba, não deu certo com isso, não consigo. Mas talvez não seja a sua área aquela, por exemplo, dentística. Ah, mas eu me dou bem endo. Então, assim, é muito também de você se conhecer e aceitar. Você vai ter mais habilidade para uma área e seu colega vai ter mais habilidade para outra. Pode passar, por favor. A odontologia é valorizada pelo mercado? Sim, e muito. Eu acho que ela nunca esteve tão valorizada como está atualmente. É só em a gente assistir televisão, a gente vê a maioria dos artistas, né, com lente de contato. Nós ganhamos mais uma especialidade, que é a harmonização orofacial. A odontologia está com tudo agora. E não só em procedimentos estéticos, né? É uma área que ela é uma área que ela é um serviço essencial, né? Considerada como um serviço essencial. Até na pandemia, a odontologia, ela ficou atendendo pacientes em caráter de urgência, porque é necessário, né? A gente promove saúde. Então, a partir do momento que um curso, ele é da área de saúde, ele promove saúde para o paciente, ele é necessário. Ele é essencial. Então, assim, não, nunca vai ser um curso desvalorizado, porque é um curso que a sociedade realmente tem um requerimento por ela. Então, é um curso necessário, porque se um paciente aprende e ele paga o que for para ir ao dentista para que essa dor seja parada, seja cessada, né? Então, é um curso que é valorizado. Existem várias áreas da odontologia que os meninos vão falar lá na frente, que o profissional pode trilhar, como também a comunidade pode procurar. Pode passar, por favor. A profissão exige uma atualização constante? Sim, todos os dias, todas as horas. A odontologia, ela está em constante movimento, tanto de tecnologia como de conhecimento, artigos e artigos. Então, assim, se você se formar até como estudante e você não estudar e não buscar as mudanças que a odontologia traz, você vai ficar para trás. Hoje em dia, com as redes sociais, as informações estão muito acessíveis, né? Então, as pessoas buscam muito. Então, o consultório de fulano de tal tem raio-x digital.
Ah, eu quero também fazer um raio-x digital, eu quero isso, eu quero aquilo. Eu vi um artigo tal, então as pessoas, a informação está chegando muito rápido. E a tecnologia está em constante movimento. Então, tem sempre uma resina nova, tem sempre equipamento novo. Então, se o profissional não faz curso, ele não estuda, não vai para eventos, não lê artigos científicos, que é o que traz de mais novo no mercado, ele realmente vai ficar para trás e vai ficar a desejar, né, no procedimento. Não vai poder prestar um atendimento diferencial, inovador para o paciente, que é o que ele mais quer, né? Hoje em dia já existe canetas que não tem barulhinho, aquele barulhinho do motor. Então, assim, está em constante mudança e pensando sempre no paciente, no conforto e no bem-estar que vai proporcionar a odontologia para o paciente. E também está cada vez mais digital, né? Os prontuários são digitais, fotos, a odontologia também está muito em alta na fotografia. Então, está sempre realmente em movimento e a gente precisa acompanhar, senão vai ficar para trás e se prejudica como profissional. Pode passar, por favor. A odontologia brasileira é uma das melhores do mundo. Sim, é até curioso, né, que as pessoas, nossa, a educação do Brasil é ruim, mas a odontologia, ela se destaca pela questão da estética. A estética brasileira é a que está mais em alta, junto com a da América Latina também, junto com os Estados Unidos, e a questão também do atendimento brasileiro. Se a gente for para, por exemplo, não vou nem longe, Portugal, o atendimento é totalmente diferente. O brasileiro, ele é mais hospitalício, ele sabe receber melhor, ele se comunica melhor, explica melhor. E também a questão dos valores. Eu tenho até uma colega que ela está morando em Londres e ela queria fazer um procedimento. E ela, Larissa, para mim aqui é impossível, é tudo muito caro. Não consigo nem fazer uma limpeza no dentista, porque é muito caro. Então, assim, todas essas questões facilitam para a odontologia brasileira ser destaque hoje, tanto na estética, como no atendimento e como no preço justo, de acordo com os outros países. Só abrindo um parêntese aqui, em relação à odontologia do Brasil, eu e Fernando somos alunos da UNP, e eu não sei se vocês sabem, a UNP é de uma rede Laureate, onde existe em outros países a mesma rede. A nossa faculdade, todo ano, recebe alunos, a maioria deles vem da Itália, vem de Florença, Veneza, eles vêm para cá fazer intercâmbio, passam um ano estudando com a gente, porque lá no país deles, eles só têm acesso à prática e atendimento a paciente no último ano do curso. Então, para eles é muito ruim você só ter contato com o paciente, prática com o paciente no seu último ano. Não dá para você aprender uma coisa que é para você aprender durante 5 anos, você aprender durante 5. Então, a nossa universidade tem esse programa de intercâmbio, tanto nós daqui do Brasil, se quiser irmos para fora, para outra universidade da mesma rede, a gente tem esse acesso, como os alunos da rede lá de fora podem vir para cá e fazer o intercâmbio. É até importante, Nicole, colocar isso. Eu já sou da Unifacex, na minha faculdade a gente não tem esse sistema. Mas é até curioso, né, gente? Nossa, uma pessoa de outro país, vi cursar odontologia aqui, como é que pode? Mas para vocês verem, a odontologia do Brasil é tão conhecida, de uma forma positiva, que realmente as pessoas vêm e vale a pena, né? Porque aqueles praticam o que eles não conseguem praticar lá nos outros países e aprendem de uma forma, da questão também do atendimento, da clínica integrada, realmente é um diferencial e tanto para eles. E a questão do currículo também vai pesar bastante, né? Preciso saber lidar com pessoas. Eu achei bastante interessante essa pergunta, porque geralmente pensa, ah, odontologia é muito o procedimento e tá bom, tchau. Não, mas é um curso totalmente que a gente, assim, pratica realmente a comunicação. A gente tem que saber se comunicar muito bem com o paciente. Por quê? Você tem que saber explicar o seu procedimento, o que o paciente precisa, qual o procedimento que você vai realizar,
pesar no paciente. É, outra coisa que assim, as pessoas não costumam também dizer, somos vendedores, né? A odontologia, ela vende procedimentos. Então, eu também tenho que ter um poder de persuasão para aquele paciente, tenho que explicar o que é necessário, tenho que saber vender. Então, assim, a comunicação é extremamente importante com o paciente. Até para explicar, porque tem pessoas que são tímidas, que não gostam de se comunicar. E, assim, a gente vê até um exemplo como tem médicos, né? A gente tem médicos que recebem muito bem, sabe ler, receber, sabe passar a mensagem do que você precisa, do que você não precisa. Tem outros que não olham nem na sua cara. Então, a comunicação é desde saber tratar o paciente, como você saber também passar a mensagem para ele, como um medicamento e como um tratamento que você está destinando a esse paciente. Pode falar. Um outro parêntese é justamente isso, como a gente está falando, né? Além de você ser dentista, cirurgião dentista, quando você se forma, você também tem que ser professor, sabe? Tipo, porque você precisa mesmo explicar tudo que você está fazendo, porque você mexe literalmente com a vida da pessoa inteira. Então, o estudo, assim, ele é essencial para que você conheça o procedimento, para que você conheça os materiais que você utiliza, né? E também, ela falou muito bem disso, dessa parte de vender, né? O dentista também, o cirurgião dentista, ele também é um empresário, né? Óbvio que dependendo das áreas que ele siga, né? Mas acredito que todos precisam dessa parte de empreendedorismo, né? Você vai construindo ao longo do tempo, entendeu? E, tipo assim, essa questão da timidez também é muito bom para que você consiga trabalhar isso e, como a Larissa bem disse, trabalhar a sua comunicação com outras pessoas, porque isso vai ser, assim, imprescindível para você, para a sua vida profissional. Sim, com certeza. Então, assim, outra coisa também que é importante é a linguagem, né, que você vai falar com o paciente. Não adianta você colocar uma linguagem técnica, ah, porque eu estou utilizando a resina Bookfill, não sei o quê. Não, o paciente não vai entender, né? Só quem vai entender somos nós que estudamos para isso. Você tem que saber utilizar uma linguagem simples, uma linguagem clara, que o paciente vai entender e compreender o que você está propondo o tratamento para ele, porque é necessário. Isso é muito importante a gente colocar também. Pode passar, por favor. Durante todo o curso, só estudamos dente? É uma pergunta bem frequente, né? Mas a gente acredita até que já respondeu lá na frente, Nicole colocou também. É um curso muito amplo, tá, gente? A gente não estuda só dente, muito pelo contrário. A gente precisa ter o conhecimento do funcionamento do corpo como um todo, realmente. E principalmente, assim, no início do curso, a gente estuda o basicão, vamos dizer. A gente estuda todos os ossos do corpo, os músculos, tudo. Bioquímica, biologia. Por que isso? Se nossa, a odontologia estuda isso? Sim, a gente é como se fosse um médico de cabeça e pescoço. A gente estuda mais aprofundado essa parte, mas a gente precisa de um conhecimento básico para entender o aprofundado, vamos dizer assim. Então, no início do curso, a gente estuda, acho que do primeiro, depende muito da faculdade. Lá na Unifacex, do primeiro até o terceiro, não, até o quarto. No início do quarto, a gente ainda estuda muito o introdutório. A gente estuda histiologia, lâminas, que eu ficava, meu Deus, eu estou estudando lâminas, a gente desenha lâminas. Então, assim, quem vê de fora, nossa, isso, não estou entendendo porque eu estou estudando isso, mas depois, quando você estiver na prática, na odontologia aprofundada, você vai entender, vai fazer todo sentido o porquê você estudou biologia, o porquê você estudou aquele músculo, o que aquele músculo dá resposta naquele, enfim. Então, é muito amplo e é muito bacana, porque tudo vai fazer sentido quando a gente estuda, quando a gente chega na odontologia em si. Então, não estuda só dente.
viu? Quem for para odontologia pensando que vai ver só dente tá muito enganado. A gente estuda tudo. Pode passar, por favor. Essa parte, a gente está falando aí um pouco sobre as disciplinas, né, sobre tudo que a gente vê no início do curso, certo? Principalmente no início do curso. Ainda mais, por exemplo, eu vou dar esse exemplo aqui, desse triângulozinho amarelo e preto, que é a biossegurança. É algo que a gente vê e muito. Que a gente vê e muito. Porque, principalmente devido ao que aconteceu com o planeta, né, nos últimos meses, a biossegurança vai ter que mudar para melhor, né, de uma forma mais positiva, porque precisamos nos cuidar e cuidar também dos pacientes que a gente atende, né, isso? Então, essa parte de utilizar máscaras, essa parte de utilizar EPIs, né, que são equipamentos de proteção individual, é algo muito importante e é algo que a gente vê no início do curso até o final do curso também. E a gente continua trabalhando com isso. A nova odontologia, que vai ser o que a gente vai viver daqui para frente, quando a pandemia passar, né, vai exigir uma biossegurança, assim, mais do que extrema, porque antigamente já era extrema, né? Aí tem algumas disciplinas como anestesiologia, né, que a gente vai aprender, né, e praticar anestesiar localmente, né? Anatomia, fisiologia, imunologia e estomatologia, também vemos fundamentos de nutrição, bioquímica, farmacologia, entre outras disciplinas que a gente vê, que é importante que você perceba que tudo está interligado e que tudo tudo vai ser multiprofissional quando você se formar, né? É como Nicole e Larissa falaram, né, que a gente não trabalha sozinho. Nunca trabalhamos sozinho. A gente precisa de outros dentistas, precisamos de outros profissionais da área da saúde, como fonoaudiólogos, terapeutas, médicos e etc. Essas disciplinas a gente vê. E as outras disciplinas que a gente vai vendo ao longo do curso são também as especialidades, que é o que a gente vai começar a falar, acredito que a partir de agora. Aí mais sobre as disciplinas, né? A anatomia dental, a dentística, que já é uma especialidade, a periodontia, a cirurgia, radiologia, endodontia. E agora vamos falar um pouco sobre as especialidades. Eu vou falar um pouco aqui sobre as especialidades para vocês terem uma visão mais, digamos que ampla, do leque de variedades que a gente tem durante a graduação. Pode passar. A dentística é a área que estuda os procedimentos preventivos, operatórios e terapêuticos do dente. É aquela boa e velha restauração que a maioria das pessoas conhecem como estrelinhas. Então, essa área da dentística é a área que a gente trabalha o dente, vê se o dente tem cárie, se precisa ser restaurado. É esse tipo de coisa que a gente vê na dentística. Claro que existem coisas mais específicas, mas não adianta eu entrar em detalhes aqui para vocês, até porque vocês não vão compreender. Mas, basicamente, é isso. A dentística é a parte da odontologia que cuida da preservação do dente, a parte preventiva do dente. Pode passar. A periodontia é a área que estuda a gengiva propriamente dita. Então, assim, a gente cuida da parte... Na periodontia é onde a gente faz aquela questão da limpeza, a recomendação do uso do fio dental, que é para preservar a gengiva. Porque, assim, se a gengiva do paciente, a nossa gengiva não estiver saudável, boa, acaba desenvolvendo doenças, acarretando problemas cada vez maiores. Então, a periodontia é a parte específica que cuida da parte do periodonto, a parte da gengiva propriamente dita. Pode passar. Endodontia, como Larissa havia falado, é a parte do canal. O que é canal?
como é que eu posso dizer assim, de forma clara e objetiva para vocês. Dentro do nosso dente existe um nervo chamado de... Pronto, fugiu a palavra. Fernando, me ajude, que eu esqueci, fugiu a palavra. A polpa. A polpa dentária. Isso. Dentro do nosso dente existe uma polpa, que é um nervo sensorial, que ele responde a estímulos. E a endodontia é a especialidade responsável pela preservação dessa polpa. E que em muitos casos, quando os pacientes, as pessoas não cuidam dos seus dentes, não escovam, não fazem a higienização correta como é para ser feita, acaba ocasionando uma cárie. Essa cárie vai sendo cavitada, vai abrindo um buraco realmente no dente até chegando à polpa. E essa polpa acaba sendo exposta e a endodontia vem para fazer o trabalho de revitalização, fazendo com que a gente elimine essa polpa morta e coloque material restaurador dentro de onde havia essa polpa, entendeu? O dente não deixa de ter função, mas ele deixa de ter vitalidade, entendeu? É basicamente isso. Pode passar. A ortodontia é a responsável pelo aparelho ortodôntico, né? Acho que a maioria é a que a maioria conhece. E é utilizada em pacientes que têm os seus dentes bem tortos, que desejam mais o procedimento estético, então faz uso de a ortodontia, né? Pode passar. Prótese, acho que é bem claro também em relação a essa especialidade, a disciplina é a especialidade responsável pela... Como é que eu posso dizer? Fernando, me ajude, que está fugindo as palavras. Reabilitação. Isso. Pacientes idosos que perderam os dentes muito jovens, que deseja voltar a sorrir, deseja voltar a comer um pedaço de carne, mastigar um pedaço de carne. A prótese é responsável por isso. E existem as próteses fixas e removíveis, que as próteses fixas são aqueles implantes, aquele tipo de coisa. E a removível é a prótese mais convencional que a maioria dos nossos avós utilizam. Pode passar. Essa é a especialidade, essa daqui é o meu xodó, que é a cirurgia e a traumatologia bucomaxilofacial, meu xodózinho. Ela é responsável pela parte de exodontias, de extração de dentes, de reconstrução de face, coisa que poucas pessoas, acredito que poucas pessoas sabem, mas o cirurgião dentista atua também dentro de hospitais, centros cirúrgicos. Nós somos responsáveis, nós que eu digamos cirurgiões dentistas, temos a opção de fazer residência ou especialização nessa área de trauma, de cabeça e pescoço, onde a gente trabalha em centro cirúrgico com a parte de reconstrução de face, tipo, uma pessoa sofreu um acidente de moto, machucou o crânio, quebrou alguma coisa. Nós, dentistas, somos e temos a habilidade, após a especialização, claro, de fazer a reconstrução dessa face. Não estamos só limitados a dente, nós temos total direito de usufruir da cabeça e do pescoço. Quem atua somos nós, entendeu? Então, tira essa parte de, não, dentista só vê dente. Depende da área que você escolher. Essa área de cirurgia, a gente tem um leque amplo de variedade do que a gente pode atuar. Então, esse é o meu xodózinho, eu sou minha suspeita em falar. Pode passar. A disfunção temporomandibular e a dor orofacial é uma especialidade também. Não vemos ela especificamente na universidade, mas vemos ela dentro de algumas disciplinas, como a cirurgia, por exemplo, onde muitos pacientes se queixam de dores de cabeça, ao abrir a boca, ao bocejar, sentem dor ou estalos nessa região. Então, a gente meio que cuida dessa parte essa parte motora dessa dor, que às vezes o paciente pensa que está com problema de visão, está com problema de alguma coisa, e sendo no final
está apenas com problema na disfunção do encaixe da mandíbula, maxila, esse tipo de coisa. Pode passar. Agora é com você, Fernando. Ok. Vamos continuar. Antes de continuar com as especialidades, eu queria falar uma coisa que eu tinha até esquecido, poderia ter falado antes também. É que, além do curso odontologia, que a gente cursa, né? A gente também tem opções de fazer cursos fora parte, né? Isso é uma coisa muito comum e algo muito gratificante para os estudantes, sabe? Porque quando você quer, escolhe a sua especialidade, porque assim, quando você se forma, você pode ser cirurgião dentista, mas você também pode se especializar nessas especialidades que a gente está falando. Mas, além das especializações, que é o que a gente está falando agora, existem também cursos de aprimoramento. E aí você escolhe uma área e faz aprimoramento nessas áreas. Pode fazer até durante o curso e também após o curso. Tinha esquecido de falar isso. Continuando, assim, sobre as especialidades, vamos falar um pouco sobre a Só complementando. Sim. Só complementando o que o Fernando disse. A gente faz muito cursos fora porque só na faculdade em si, durante a graduação em si, não dá para você desenvolver uma habilidade manual boa e rápida em tão pouco tempo. Então, assim, é de suma importância a gente fazer esses cursos fora para estimular mais ainda a habilidade manual, a gente ampliar mais ainda o conhecimento. Só na universidade é pouco. Não só para o curso de odontologia, mas para todos os cursos de graduação, a universidade em si é muito pouco para o que você deve saber. Então, assim, é sempre importante você buscar algo a mais fora, procurar se aprofundar naquela área que você se identifica mais. Então, é basicamente isso. Exatamente. Aí, vi agora que o nosso tempo está acabando também, né? Faltam só 15 minutinhos. Dá uma acelerada aqui. Fala um pouco sobre a implantodontia, né? Que é o dentista que faz implantes de dentes, quando você a perda do elemento dental. E aí, você tem materiais que são biocompatíveis, e você implanta um dente, que não deixa de ser uma prótese, né? E você meio que substitui aquele dente que era vital em um agora não vital, né? O implantodontista, ele faz também cirurgias, né? Porque isso não deixa de ser uma cirurgia. Ele trabalha com essa reabilitação que os pacientes precisam. E aí, como o Nicole falou lá na prótese, são duas áreas que andam muito coladas, a implante e a prótese, né? E aí pronto. Basicamente, o implantodontista é isso. Pode passar. Odontopediatria é quando você faz procedimentos e se especializa em tratamentos em crianças, porque há diferenças em número de dentes, há diferenças até mesmo nas bactérias e nos trilhões de germes que podem estar lá dentro, né? Então, a odontopediatria é meio que tá auto-explicativo, né? É quando você é um dentista especializado em cuidar de crianças. Pode passar. Odontogeriatria é a questão do cuidados com os idosos na odontologia, né? Então, você vai ver muita questão de prótese e vai trabalhar mais com idosos. Além disso, também você pode fazer trabalhos de home care, porque existem pessoas que não têm nem condições de ir ao consultório. Então, você faz esses tratamentos na casa das pessoas, né? Atendendo a domicílio. E são trabalhos muito bem feitos e são trabalhos bastante importantes para prevenção de doenças e também para tratamento de doenças, né? Não só a odontogeriatria, mas como todas as áreas da odontologia, a gente tenta primeiro antecipar essa doença para que ela não ocorra, mas que se ela ocorrer, a gente precisa saber o procedimento correto e tratar da forma correta. Pode passar. Radiologia odontológica. A radiologia odontológica e imaginologia, o especialista nessa área, ele obtém e interpreta exames de imagem, né? Como a radiologia convencional, né? Existe também a digitalizada, a tomografia computadorizada e a convencional,
ressonâncias magnéticas, ultrassonografia, entre outros. Você vai diagnosticar e acompanhar doenças que podem estar acontecendo que a gente não consegue ver clinicamente. Então, você pede uma radiografia e você faz o exame, né? Faz esse exame e você consegue fazer o diagnóstico correto. Os cirurgiões dentistas também são capazes de ler, né, ou descrever radiografias. Mas existem a especialidade onde você se especializa e tem um olho mais clínico em relação a isso. Pode passar. Estomatologia. O dentista que se especializa em estomatologia, ele pode diagnosticar e tratar doenças da boca e de suas estruturas, né? Além de também as manifestações bucais de doenças sistêmicas, provando mais uma vez que dentista não vê só dente. As manifestações de doenças sistêmicas, como por exemplo diabetes, como por exemplo até COVID-19, né? Você pode fazer o diagnóstico bucal dessas doenças. É isso que você vai ver na estomatologia. Claro que entre outras coisas, também como diagnóstico de câncer bucal e entre outras coisas também que são de suma importância, né, para que a gente consiga precaver e tratar. Pode passar. Está conseguindo me ouvir? Pode passar. Ah, pronto. Patologia. A patologia é muito sobre o que a gente, sobre o que a Larissa falou lá no quando ela estava falando sobre como ela via as coisas na faculdade. A patologia também você pode se especializar nessa área, mas o especialista nessa área faz o estudo laboratorial das alterações da cavidade bucal, né? E estruturas da face também, visando ao diagnóstico final e ao prognóstico dessas alterações. Ele pode ainda também realizar exames laboratoriais, microscópicos, bioquímicos, entre outros, além de também interpretar os resultados. Pode passar. Sim, e tem um odontolegista também, né? Que é quando você faz aquela parte forense, onde você analisa maxilares, onde você analisa mandíbulas, onde você faz toda aquela parte de, como é que eu posso dizer, da área forense, né? De a idade de fósseis, essas coisas. E tem muitas coisas também que você pode fazer nisso, né? Como, por exemplo, o profissional especializado, vou até pedir licença aqui para ler uma coisinha aqui que eu anotei para vocês. Profissional da odontologia legal, especializado nessa área, auxilia a medicina legal e criminalística também, cuidando da análise crâniofacial e dental dos indivíduos com o objetivo de identificar pessoas e elucidar casos. Então, é uma área bem diferente, né, e bem interessante, né, da odontologia, que muitos nem pensam que nem existe. Pode passar. Locais de atuação. Como Nicole falou, né, você pode trabalhar em laboratórios. Geralmente, as pessoas pensam que os dentistas só trabalham em clínicas, né, como é o que a gente, na maioria das vezes, vai. Mas ele pode trabalhar em laboratórios, pode trabalhar em clínicas, em institutos de perícia, né, como eu falei agora, e também em hospitais. Geralmente, esses hospitais, quem vai estar lá é o especialista em cirurgia e traumatologia bucomaxilofacial, né, que ele vai fazer reconstruções faciais, tratamento de trauma, né? Mas os locais de atuação são bem amplos, né, como, por exemplo, esses laboratórios. E, clinicamente, você pode ter também cada especialização em uma clínica só, ou também você pode montar a sua clínica com tal especialidade, e montar, construir o seu nome, né? Tem sua odontologia na UFRN. Você pode fazer o Enem, prestar o Enem, né? E entrar na UFRN. E aqui em Natal também tem na Unifacex, tem também na Não, na Universidade sala. Potosí e na Uniasal. Você tem quatro Não. opções no Rio Grande do Norte. Tá perguntando Pode aqui responder a também, Tainara Melo. Tem odontologia. Não, Thales Costa. Há também esses gastos na pública? Thales, eu vou ser bem sincera com você e vou mandar real aqui. Na universidade pública, você acaba gastando bem mais do que na privada. Porque na pública, eles não oferecem insumos, que são gases, algodão, esse tipo de coisa mais simples. Coisa que na universidade privada,
Eles fornecem para a gente esses materiais. Uma coisa pela outra, a gente tem uma mensalidade relativamente cara, né? Então a gente tem direito a esse material. Na pública você não paga nada, mas em compensação você vai ter uma despesa a mais para comprar esses materiais que a universidade poderia disponibilizar. Aí tem aqui, Maria Fernanda, o mesmo gasto que se tem cursando odonto em faculdade privada é o mesmo da faculdade pública? É mais ou menos isso que eu já havia comentado aqui. Acaba sendo uma coisa pela outra. Em ambas você vai ter despesa, tanto de material como de produtos que você precisa mas comprar. Também, assim, lembrando que, por exemplo, na UFRN, Nicole está colocando... Larissa? Eu acho que está atrasado o meu, né? Que eu estou falando, vocês não estão me escutando. Depois daqui. Eu queria só dizer, por exemplo, na UFRN, né? Nicole colocou. Que, por exemplo, insumos básicos realmente lá não tem. E o estudante que tem que prover isso. Mas, geralmente, a sala divide a quantia e todo mundo compra em grupo, aí se torna até mais barato. É uma coisa pela outra, né? Não tem a mensalidade, porém, os insumos básicos, você também tem que comprar junto com os instrumentais, que também tem que comprar. Mas eu acho que se torna um pouco mais viável do que a mensalidade, se divide todo mundo da sala, né? Isso. Tem mais uma pergunta aqui que eu vi, só um minuto. Se cursar minha faculdade aqui no Brasil, posso trabalhar em outro país? Janetson. Pode sim, Janetson, mas você, quando chegar lá no outro país, existem países que você tem que fazer a prova de um revalida. Como existem pessoas, por exemplo, que fazem medicina na Bolívia, se eles quiserem atuar aqui no Brasil, eles precisam fazer uma prova, tipo um exame de proficiência, um revalida, para poder o diploma... ser reconhecido aqui no Brasil. Da mesma forma, a gente da área da odonto, se quiser ir para fora, também tem que fazer uma prova mais ou menos nesse estilo. Mas existem muitos profissionais daqui do Brasil, inclusive daqui de Natal, tem um dentista que trabalha em Orlando, ele é odonto-pediatra, e ele vive super bem lá, e fala que não pensa nem em vir embora mais, não. Ele vive muito bem. Acho que acabou, mais, né, as perguntas. No mais só foi isso mesmo. A gente tem muito pouco tempo, menos de 5 minutos a gente tem. Queria aproveitar aqui só para agradecer novamente o convite. Agradecer também a Alice, que nos ajudou bastante na construção, mas não pôde participar. Agradecer a Larissa e a Nicole também pela apresentação. Muito obrigado, foi muito bom estar aqui. A gente deixou nossos Instagrams aqui no início. Se tiver qualquer pergunta, pode falar com a gente vai estar à disposição para responder. E é isso, muito obrigado. Bom, nós do... Espero que vocês tenham gostado. Pode falar. Espero que vocês tenham gostado. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, perguntas, qualquer coisa, podem entrar em contato com a gente pelo Instagram e a gente esclarece tudo, se precisarem. Obrigada pela oportunidade. Quem tiver o sonho de fazer odontologia, não desista do seu sonho, por mais longe que esteja. Vão em frente, viu? Obrigada desde já. Agora sim, agradecendo a vocês três por ter feito essa apresentação maravilhosa. O pessoal aqui gostou muito, todo mundo elogiando. E realmente foi muito boa. Deu para tirar bastante dúvidas, ficou algo bem claro. Então, a gente do MSE agradece a vocês pela disponibilidade, certo? Então, muito obrigado mesmo. E, pessoal, sigam eles no Instagram, tá? Vão trazer eles, né? Mais uma vez, se disponibilizaram. Então, fiquem à vontade. E nós, do MSE, agradecemos a vocês. Obrigada. Parabéns pela iniciativa também, viu? Obrigado.
e não saiam daí, tá? Após o nosso intervalozinho de 15 minutos, a gente vai vir com a Poliane. Ela vai falar um pouco sobre letras em português, certo? Então, já já a gente vai ter letras aqui, então não percam. Já vão compartilhando nossa live, vão no nosso Instagram seguindo, vão se inscrevendo aí no canal, acionando o sininho de notificações, vão comentando e simbora para o nosso intervalo, que já já a gente tem letras. Oi, telespectador da Mostra, né? Então, eu queria falar contigo, mas primeiro, tem como tu chamar todos os teus amigos aqui? É que é um palco público, sabe? Obrigado. Eu queria perguntar a vocês, vocês estão realmente gostando da amostra? Vocês estão conseguindo absorver todo o conteúdo que a gente quer passar? A amostra foi feita por você e pra você, com todo amor e carinho, por todos os participantes. E queria dizer que o MSE não vai parar por aqui, então acompanhe o nosso YouTube e o nosso Instagram pra não ficar de fora das atualizações, tá bom? Queria pedir outra coisa. Tem como tu compartilhar o YouTube e o Instagram para que cheguem mais pessoas? Sim?